Olá, hoje vamos fazer 108 repetições da frase "Eu sou um imã que atrai dinheiro, gratidão". Através desse mantra, você vai se abrir para o fluxo da prosperidade, recebendo abundância de todas as formas, até mesmo de fontes inesperadas. É recomendado que você faça esse mantra por pelo menos 21 dias para ver a reprogramação da mente e você obter maiores resultados. Durante as 108 vezes em que vou falar o mantra, você pode acompanhar em voz alta, se você quiser, ou mesmo em silêncio. Também pode ouvir quando for dormir, pois mesmo dormindo, sua mente subconsciente vai continuar processando as informações. Eu sou Cíntia Brunelli e te convido a se inscrever no canal, porque toda semana estou aqui postando novos conteúdos. Agora vamos começar. Eu sou um imã que atrai dinheiro, gratidão. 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 Eu sou um que atrai dinheiro, gratidão. Eu sou um imã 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 que atrai dinheiro, gratidão. Eu sou o imã que atrai dinheiro, gratidão. Eu sou um imã que atrai dinheiro,
Gratidão. Eu sou o imã que atrai dinheiro. Gratidão. Eu sou o imã que atrai dinheiro. Gratidão. Eu sou o imã que atrai dinheiro. Gratidão. Eu sou um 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 imã
que atrai dinheiro? Gratidão. Eu sou um imã que atrai dinheiro. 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 Gratidão. Eu sou o imã que atrai dinheiro. Gratidão. Eu sou um imã que atrai dinheiro. Gratidão. Eu sou o imã que atrai dinheiro. Gratidão. Eu sou o imã que atrai dinheiro. Gratidão. Eu sou o imã que atrai dinheiro. Gratidão. Eu sou um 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 imã que atrai dinheiro. Gratidão. Por gentileza, comente aqui embaixo como você está se sentindo. Se você conhece alguém que também precise dessa reprogramação mental, envie para ele. Lembre-se que para ter resultados mais rápidos, é recomendado repetir o mantra por pelo menos 21 dias. Esse áudio foi criado por mim, Cíntia Brunelli, como um presente a você para desbloquear o fluxo da prosperidade. Quando os resultados começarem a aparecer, não esqueça de escrever um comentário nesse vídeo contando a sua história. E inscreva-se no canal, porque toda semana eu preparo novos vídeos. Até!